your holiday? I was making money. And to think, you call me lazy. You've done a great job. Well, that crew did help. The house, the barn. Look at this place. I can't believe it. Thank you. Thank you both. This calls for a drink. Young miss at dancing school has taught the minuet to tread. Young miss at dancing school has taught the minuet to tread. But we go better when we've brought our foretack to Cathead. Come bustle, bustle, drink about and let us merry be. Our can is full, we'll pump it out and then all hands to sea. When horn and hounds the forest rends, his pack the huntsman cheers. When horn and hounds the forest rends, his pack the huntsman cheers. As loud as halloo when we send a broadside to Mount Sears. As loud as halloo when we send a broadside to Mount Sears. Come bustle, bustle, drink about and let us merry be. Our can is full, we'll pump it out and then all hands to see. What's got at sea we spend on shore on sweethearts and our wives. What's got at sea we spend on shore at sweethearts and our wives. And then my boys hoist sail for more, thus passes sailors' lives. And then my boys hoist sail for more, thus passes sailors' lives. Come bustle, bustle, drink about and let us merry be. Our can is full, let's crank it out and then our hands to sea. John! Get out here! Uncle's gone! He's fine. Let me sleep. Get out here now! Eita, já perdeu o chapéu de novo. Ah, não, dessa vez não. Fat man will be fine. No, he won't. Skinners. You think? Of course. My guess is they went that way, but my other guess is they know we're coming after them. What choice do we have? None. We just gotta keep our wits about us. We know this is a trap. Let's go. Here! I tracked them to the road. We'll pick up the trail there. Shit. It's like we forgot about it. Should have been ready. It happened. There's nothing we can do except try and get him back. We let our guards down for one moment. Hush. Whoa. Up here. You see that? Blood. Dear Lord. They've gone up towards tall trees. Come on. John, look. We should agree on something. If it's really bad, this might not be about saving him. What the hell are you talking about? If it's really bad, it might be better to stop the pain. Jesus, you mean to... I mean, you can live a week without a scalp, but it ain't a good week. A gut wound, you can live a month, but it's horrible. What they've done to him might have killed him already, with only hurt to come. We get him, and we see, okay? We'll make it his call if we can. But it may be we have to decide. Okay? Okay. Porra de grito é esse, mano? Did you hear something? Yeah. You think they saw us coming? I don't know. Guess we'll soon find out. We'll be better off going on foot. Okay. Leave the horses in the trees there. Good job. Já comecei bem. To the priest. Come on. Up there, to the right. Two skins. Caralho, tô sendo uma faca de arremesso. Vai dar ruim pra caralho isso. Look out.
pick one. I'll take the other. They're down. Move. Uncle should be close. He better be. Keep your head. We'll find him. Come on. Hold. Patrol to our left. Shh. Easy. Easy. Hold it. Patrol's taken care of. Then we're looking for something. Us, most likely. Come on. Let's find where they're holding him. He must be close. Let's take him down before he gets to the rest. I think I see something. Yeah, that must be their camp. What are we? Let's get up on that boulder, take a look. Hang in there, old man. Much through this mist. Can you look too? Hold on. Oi, adivinha quem é sem ler a mensagem? KKKKKK. Não deu, olhei. Boa noite, Moranguinha. Seja muito bem-vinda. Como é que você tá? Eita, deixa eu colocar a câmera virada pra mim aqui, que a câmera tava lá pra parede. Pronto. Olha só. Mano, eu não sou seu pai, cara, e não quero ser também. Salve, Pedro, seja muito bem-vindo. Como é que vocês estão? Mano, é pagar pensão. Tá, porra. Ah, eu fui lá e esqueci de usar o binóculos. Você? É. Virou caipira, pira, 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 pira?
Caralho, vai rolar churrasquinho aqui, ó. Eu tô bem. Poderia estar melhor, mas estou bem. Eu tenho que comprar essas faquinhas, mano. Cadê a mira, velho? Achei. Tá, já que a surpresa acabou, agora vai brincar daquele jeito bem louco da tiro de 12. Adoro. Caramba, hoje não tá bem meu posicionamento aqui não, hein? Oxi. Eita, prela. Cadê os caras que eu não tô vendo? Eita, prela, morri. É, esse Pedro é que o Moranguinho, é que o Pedro é um cara diferenciado, velho. Ele é diferenciado. Esse Pedro, ele é bem diferenciado. Ah, olha pra isso. Pugou pra porra de arco, eu lá quero brincar de índio, cacete. Aparentemente tá todo mundo vivo. Se tá todo mundo vivo, tá bom. Então vamos pegar os corpinhos aqui. Eita, pronto. Mano, esses caras são muito loucos, mano. Mas diz aí, Moranguinho, qual que é a brava do dia? Arroba Pedro, de qual parte que ele falou pra você parar com essas coisas, você ainda entendeu? MP, pô, mano, ele já falou pra você parar, que merda, tá chato já, pia. É engraçado o povo do... esse povo falando piá, mano. É engraçado, mano. Tipo assim, faz sentido. Eita, cara, não era pra ter luteado aquele cara, perdi. Boa. Não, mas é engraçado, mano. É a gíria de vocês. É igual o paulista ficar falando a cada 3 segundos, mano. Você não tá nem ligado, mano. É até mano do céu, velho. Ah, tu vai sofrer mais um pouco aí, porque eu tenho certeza que na hora que eu te libertar, não vou conseguir pegar o resto do din-din aqui. O resto do din-din. Ih, caralho. Sério? Oh, o piau é trem. Porque o piau também pode ser trem, né? Nossa. Então quer dizer que então tem tempo pra salvar o tio, senão ele vai morrer. Ah tá, o cara só tá sendo... É, eu esqueci que o cara tava sendo feito de churrasco ali. Você me chamou de morango, agora eu vou lá pegar morango. Ixi. Pensei besteira, mano. Aí, John, se afasta, John. Pensei besteira. Eita, pô, sabia que ele ia brotar mais. Tá atirando, aqui também é arqueiro, filhão.
Sinceramente, eu prefiro... Eita, pô. Sinceramente, eu prefiro usar a 12, cara. Eita porra! Só tomei uma. Ué, deu preguiça de buscar morango, é? Posso falar o que eu pensei então, moranguinho? Só falta voltar desde o começo. Quase. Então, eu pensei aqui. Se eu te chamar de moranguinho, tu vai buscar de... Tu vai pegar morango? Se eu te chamar de amor, tu vai buscar o quê? Hein? O que, que você vai pegar? Cara, tomando tiro... Ai, caralho. Ah, por que esse jogo tem mania de mudar as armas, velho? Na moral, se eu tivesse com a minha 12, isso não aconteceria, mano. A 12 é um tiro atrás do outro. Essa arma aqui é muito lenta pra atirar, velho. Poxa, eu tô carregando peso demais, é? Ai, filhão! É, fica difícil proteger o cara quando tu inventa de correr na frente, né, Zé? Caralho, meu HP como desceu por causa do tico e o teco aí, ó. Quem não sabe na moralzinha, quer ir na frente. De novo não, filhão. Ai, fudeu, agora eu vou morrer. Pera aí. Deixa eu tomar um tônico aqui, senão eu vou morrer. Pera aí, vai vir mais. Cadê? Sério? Caralho, vou morrer. Corre em linha reta, John. Faz essa aí pela gangue, John. Não mete um louco desse, não. Tu ainda não respondeu, moranguinho. O que tu vai pegar? Tá, cadê meu cavalo? Ai, caramba. Cadê a pistolinha mesmo? Ah, não. Que eu já posso trocar... Ai, caramba. Já posso trocar pela 12. Por cima, velho. Eu, hein? O cara parar na frente do cavalo, mano. É a mesma coisa que o cara parar na frente do carro, mano. Passa por cima. Mas aí, não vai dizer não? Eita porra. Olha só. Que coisa, não? Yeah, I bet.
Interessante. Quando eu estiver pela cidade, aí eu vou passar aí, então. Gosto do cara, tá todo esfolado. Ué, well, não falei nada demais, ué. Tu que tá falando aí. Eu, hein? Só ia chamar pra tomar um sorvete. Com muita sorte, comer uma pizza. Mas já tá pensando besteira. Eu, hein? Esse povo que só pensa besteira, viu? Few days you're gonna be just fine. You're a survivor. Ué, eu comecei? Eu só perguntei, ué, eu não falei nada demais. You think they'll be back? É aquele ditado, né? Se perguntar não machuca, porque você não vai tomar. Eu perguntava isso direto pro Menezes, mano. Se perguntar no machuca, por que você vai se fuder, mano? É só uma pergunta, tá ligado? Salve, Sônica, seja bem-vindo. Aí, Sônica, se perguntar no machuca, por que você não vai se fuder, mano? Tá ligado? É uma pergunta, velho. A Sônica, eu posso brincar desse jeito que eu sei que ele não vai levar mal, né? Mano, eu não sei porque a gente não pega e vai atrás desses Skinner e mata todo mundo logo de uma vez, mano. Esses caras, ou os caras é muito melhor do que os caras, os cara ficar caçando o Arthur, ou esse John é muito fraco, velho. Porque qualquer coisinha o John tá morrendo, mano. Olha lá, vida de fazendeiro, Farm Simulator. Ué... Apenas uma pergunta, ué. Oh, engraçado que pra mim você e a Moreguinho tá com o nome rosa aqui no Streamlabs. Engraçado que na live. Como que é? Wishmonks? Eu e as ideias. Como que é? Wishmonks, nossa. Tá aí um nome pro nick do COD aí, ó. Windy Monks. E olha lá. Finalmente. Cavalo. Eita, pô, coisa boa nos apps, aí eu quero, hein? Deixa eu dar uma olhada aqui. Dois vídeos. Caralho, mano! E essa porrada de portão aí? Eu acho que eu vou ter que escutar com áudio, deixa eu ver. Nossa, que isso, o cara tá virando Super Saiyajin. Esse time é o quê? O cara virando Super Saiyajin. Os nunchakus são bons, já dá. Cara, ele tem um lado bom e um lado ruim. O lado bom é que ele dá double hit. Ele bate a primeira vez na hora que ele desce e ele bate de novo subindo. Então, se você estiver muito longe do cara, pode ser que você erre descendo, mas você acerte subindo, se você continuar andando em linha reta. Mas não se compara a katana, mano. Katana é muito bom, velho. Olha eu, já acostumado... Acostumado não, né? Só sendo uma coisa, tem que zerar esse jogo para depois zerar o... como que é o nome dele? Ghost Recon Wildlands. Aí eu vou começar, talvez, o Shadow of Colossus. Que eu tenho quase certeza que a Sônica e o Moranguinho vai curtir.
Ah, Abigail. Tá, por enquanto não tem mais missão, só tem essas duas principais. Então vamos falar com a Abigail. Porque a Abigail do nada abandonou a gente. Sem mais nem menos, a mina pegou as malas, fugiu com o moleque. E olha lá. Boa sorte pra baixar no Android. Nada contra, só digo boa sorte. Cara, eu acho muito foda esse. Como posso dizer, mano? Quando você entra num lugar escuro, aí fica tudo escuro e vai esclarecendo. Que é o efeito do olho. Mano, isso eu acho muito foda, velho. É a história do mexilhão feio. Era uma vez um mexilhão feio. Ele era tão feio que todo mundo morreu. Ah, com certeza, os emuladores são horríveis. Ai, ai, moranguinho fica mandando esse gemido pra mim, viu? Aí não tem como não pensar besteira. Espera vocês mandarem, porque assim eu não consigo entender o jogo. Aí, tem uma coisa boa, agora eu posso colocar mais emoticon no. Posso colocar mais emote na Twitch agora. Eu ia fazer alguma coisa, só não lembro o que era. Mano, esse vídeo tá um pouquinho estranho, não tá não? Essa menina com esse zóio arregalado aí. Mano, algo de errado não tá certo naquele ali, velho. Algo de errado não tá certo. Eu tenho que pegar esses bagulho e fazer figurinha pro WhatsApp ainda, desses meus emotes. Te dá até medo. Calma, já vejo. Só vou ver esse diálogo aqui. I'm sorry, Abigail. Really, I am. I just thought if you wanted to earn some money. How many times do I gotta bury you, John Marston? Never. You ain't never burying me. It's legal work that I can handle. Mano, vou ser sincero, mano. Eu ainda preferia que o Arthur tivesse vivo. Pô, o Arthur era foda, mano. Bounty hunting is one thing, but goddamn. Country or some fellow who sounded just like him killed a family, bar a little girl who escaped. Leave Micah alone. Listen, I'm sorry, Abigail. I came by because I was riding by chasing a fella, and I thought John wanted to earn some extra money. What is it, Abigail? We need the money. Some fella robbed his business, you know, an accountant or something came down from. Tem um vídeo meu cantando. Tem um voz de quem diz: manda lá, quero ver. Deixa eu ver que vídeo é esse. 16 segundos. Não, não, não! Me larga, abacaxi do caralho! Me larga, filha da puta! Porra! Caralho! Caralho, moleque, filha da puta! Cara, esse jogo só dá nego tendo dando rage, mano. Esse jogo dos bichinhos bizonhos ali, mano.
Micah? No. All right. John Marston, let's go. Just you bring him back to me. You hear? Of course. E o mais da hora é que a gente herdou todo o armamento do coisa aqui. Do Arthur. Então tô com só as arminhas douradas aqui, ó, aquela delícia de vida. Tall Trees, onde é isso? Eita, batendo fome. Larga pra caixa. É o vídeo que você mandou, ué. Ah não, Sonic, é o vídeo que ela mandou, tá certo. Vou mandar lá no grupo lá. Eu esqueci qual que é o nome do jogo, mano, mas é um jogo de... Você tem que ficar passando a linha de chegada, sobrevivência. É tipo um Battle Royale muito louco que tem aí. Mal dá pra ouvir a voz, tem um quê? Uns 3 segundos só de áudio? Aí não dá. Well, I'm real happy for you, John. Being married, it made me real happy. Sério? Mano, eu teria medo de casar com a Sandy, mano. Na moral. Mano, a mina mete o louco, velho. Imagina você faz alguma merda, mira só com 3 oitão e sai correndo atrás de... Igual ela faz com os caras que ela vai buscar, tá ligado? Mano, dá pra confiar nessa mina não, doido. É, nós malucos é um caralho, distância das malucas, assim. Eu, hein? Caralho, eu sinto dó do marido da Sage, mano. Quer dizer, pior que ela não era assim antes, né? Ela começou a ficar agressiva depois que o marido morreu, conseguiu meter esses loucos aí. É, caralho, eu acabei de vir aqui, né, matar o Zé Ruel. Mano, a fome tá batendo. E tá batendo forte ainda. Tá, pera aí, tem que descer do cavalo. Só que antes eu clicar aqui. Deixa eu ver. Caralho! A mina deu uma puxada ali agora ali que eu acho que ela roubou todo o oxigênio do lugar. Hã? Cara, na moral, mano. Pra quem joga COD vai entender o que eu vou falar agora, mas, porra, se naquela temporada do COD M, que foi lá do que veio o Ghost Cowboy, tivesse visto uns malucos nesse pique aqui, ia ser foda pra caralho, mano.
Porque olha o estilo da Sandy, tá ligado? Foda pra caralho. Caralho, mina, tu não sabe rastrear porra nenhuma. Deu dois passos, perdeu o rastro, cacete. Poxa, cavalo. Tô mandando ir pra um lado, o cavalo tá muito louco, velho. Nossa! Parece que tomou uma paulada na cabeça, mano. Tá parecendo até o Glenn do Walking Dead. É. Mas vamos ser sinceros, Sônica. Essa Sandy é muito mais foda que a Seraph. Eu tenho a Seraph, mas essa Sandy é muito mais foda, cara. Sem dúvida, mano. Que é a Seraph Tombstone, né? Olha o estilo dessa Sandy, mano. Fudeu. Caralho, se dependesse da Sandy, eu ia morrer, mano. Da Sandy, né? Eu que tô colocando um N no nome dela aí. Fugiu de novo. Pra que agredir, mano? É mesmo, eu tenho que ver se tem dinheiro nos correios pra mim, né? Deixa eu ver aqui. Porque até então a Abigail ficou de enviar dinheiro pra mim, né? Deixa eu ver. Higgins Station, nada. É, provavelmente agora não vai mostrar, mas ela ficou de enviar dinheiro pra mim. Ah, vai colocar o chapéu não, corno? Por que tá no TED? Ah, eu não entendi. Mano, o estômago tá chegando no, na costela já, velho. Credo. Isso que dá no almoçar. Chega uma hora dessa, tô morto de fome. E olha que é cedo, hein? Deu nem 8 horas. Vou ficar quieto? Eu, hein? Esse cara aí tem o dom de deixar você no vácuo, então, hein? Cê é louco.
Já entendi a maldade. Dois já foram. Não pode, mano. Não pode. Aí trabalha. Vai estar dormindo quase 8 horas da noite. Sei não, parecia que tinha alguém escondido ali atrás. Quatro cavalos. Ah não, esses daí são selvagens. Meu, hein, não costumo. Ah, curso de inglês não cansa ninguém a ponto de ter que chegar em casa e dormir não, hein. E aí, fudendo, eu dei um tiro na asa do bicho e ele continuou vivo. Tudo errado isso aí. Isso não é a única, eu também tô morrendo de fome aqui. Eu acho que eu vou até pegar um biscoitinho ali pra comer. Que eu sempre tenho um biscoito no meu quarto. Se ele não tá em casa, deve estar na casa do Shriner. Nossa, que nome diferenciado. E quem é Shriner? Algum alemão? Então ele é. Prefere ficar na casa do amigo do que ficar na do que falar com a namorada. Então ele é, né? Olha só, descobrimos que ele é, então. Foi buscar Cacau. A Cacau. Quem é a Cacau? É que você me dá referências aí, porque senão eu não entendo. Go on. Get home to your wife. I'll let you know if I hear anything about Micah. You need a hand taking a minute? No, I'm fine. Ah, entendeu. I'll send your share to the bank when I get paid. Thank you. Só cuidado pra ele não começar a chamar o Shri... Oh, como que é? Pera aí. O Shri... O Shri... Shriner... Ai, cara, já não consigo falar mais. Só cuidado pra ele não chamar o amigo dele de Cacau. Ou Cacau, né? Aí o bagulho fica meio estranho. Ele sabe como é que é, né? Ele pode ser. Pode ser que não seja, mas ele pode ser. E se ele for... Cuidado que ele tá chamando o cara de O Cacau, hein? Vai fazer igual o Evangelho de Montiela aí. Ah, não, mano. Não, velho. Você não falou isso.
Então ele é. Então tá confirmado, ele é, então. Então ele é, pô. Ele foi tirar leite do amigo, mano. Ih, caralho. Sim, eu nunca... É confirmado, então ele é. Nossa, não é que o cara é mesmo, velho? Pula a porra da cerca, caralho. Então ele é, pô. O cara foi tirar... Tava na casa do amigo dele, tirar leite do amigo, mano. Esse cara é, mano. Ah, não, mano. Ah, não, velho. Então tu gosta de quem é, né, osso? Eu sou já chamado de Sonic. Né, moranguinho? Então tu gosta de quem é, né? Porque ele é... Mano. Eita porra. Foi aliviar o amigo. Ah, não, mano. Aí botou o vaque mais. Tu gosta da orelhinha. Já até conheço essa história. Tomando buraco. Hein, já até conheço essa história. Pai muito rígido. Criado há gerações na Igreja Católica. Não permite esse tipo de coisa. Aí arrumou uma amiga pra se dizer como namorada. Enquanto isso, vai à noite tirar leite do amigo. Mano, eu não entendo muito de fazenda essas paradas, não. Mas até onde eu saiba, leite se tira pela manhã e não pela noite. Então, né? Tipo assim. Tipo assim, né? Algo de errado não tá certo nessa história aí, velho. Okay. Como assim depende, Sônica? Me explique melhor. Eu sou o mestre do caos. Caralho, agora deu medo, hein? Seu tio foi beber o leite. Folk always say that, and hours later they've caught nothing. Ain't you just the leading authority on everything? Well, ain't it so? Well, imagino que ele ordenhou de uma forma meio diferenciada. Então seu tio é, né? Além de ter ordenhado o boi, ele ainda tomou leite. Essa família tá meio estranha, cara. O tio é. Ó, oh, se liga, o tio é, o namorado é. Pô, aí fica difícil, hein? Set the hook in tight. He's strong. Good. Now,
Caralho, essa família toda é, velho. Como assim? Mano, imagina que família diferenciada é essa. O tio. O tio tira leite de boi. O tio tira leite de boi. O filho do tio tomou uma encoxada do cavalo. Virou a égua, no caso. Sua família é meio peculiar, viu? Meio diferenciada essa família aí, viu? Aí, ó. Os primos se beijando. Mano, essa família é muito diferenciada, cara. Aí, ó, tá explicado porque tu. O seu namorado é assim, mano. Já se deu trabalho na roda. Não, não, não. Isso daí não tem nada a ver de trabalhar na roça, não. Ué, desde quando. Desde quando trabalhar na roça quer dizer que você é? Não, pô, não é, tinha que caçar um moleque, mano. Acho chato que não pode mandar o mesmo meme mais de uma vez na Twitch. E olha lá, muito estranho isso daí, hein? Ué, por que não tá indo um R2? Agora foi. Aí, ó, acho que esse. Eu tô começando a achar que o John aí é o tio da Moranguinho, hein? Sometimes you just don't know how things are going to turn out. But the dog's going to be fine. Mano, sei lá. Acho que eu vou mudar pro centro da cidade, mano, ficar bem longe da roça. Porque se o que a Moranguinho falou é verdade, na roça só tem gente muito peculiar. É gente que eu prefiro não me envolver. Ué, simples assim, acabou a missão. Salvar.
Nunca se sabe quando o cavalo vai se jogar acidentalmente na frente do trem novamente, né? Pô, pior que eu tinha o maior cavalo boladão com o Arthur, mano. Melhor cavalo do jogo. Tá, deixa eu ver aqui onde é que tá essa missão. Aí, o cavalo, o bicho já tá andando de novo, mano. Quanta frescura, viu? Tá, esse garfo aí quer dizer o quê? É comida ou quer dizer que é pra me pegar esteira? Ah, é pra me limpar o curral. Curral? Não, estábulo, né? Curral é onde fica porco, né? Ou não? Porque tem tanta madeira jogada no chão ali, apodrecendo ainda. Que mentiroso da porra! Ele ficou só olhando. Mr. Milton! Mr. Milton! Duncan! Sir, Ma found some old furniture in the attic. Pa thought maybe you folks would want it as a housewarming present, you know? They send their regards. How kind they are! Tell your Ma and Pa we're very touched. Where would you like the furniture? Just over here. Then we can okay. Arrive. This is real kind of y'all. Não faço a mínima ideia do que é lumbago, cara. Acabei de descobrir que esse bagulho existia agora no jogo. Send your pa my best regards. Tell him he's got friends for life in me and my family. Bye, sir. Ma'am. I can't believe this. It's so kind. Sure. But there's still some more things that we need to get. Ah, acho que sim. Fui ver aqui, lumbago é dor na lombar aguda. Acho que já tive, não sei. Ó, eu só não acho muito certo eu sair daqui desarmado, mano. O bagulho de sair desarmado sempre dá ruim, velho. Vamos tentar não matar os cavalos, né? Toda vez que eu pego uma carroça, eu mato os cavalos. Ô, oh, cara, o cavalo se jogou na frente da outra carroça, mano. Cavalo loucão. Okay, then.
don't know. Let's just walk around and see where it takes us. I do have to be back by dinner time. Uncle Jack and Charles will manage fine without you. Hell, looking after themselves may even be good for them. They'll starve. And that may be good for them, too. Any luck, Jack and Charles will eat up. As ideias. Mano, essa mina me lembra uma pessoa, velho. Esqueci de cumprimentar o cara. Drapers for a minute. Won't take long, but I need to get some materials. You want to come with me? You're right here. And after that, we can go get our photo taken? Yeah, after that, we can get our photo taken. All right. Let's get that picture taken. Means that much to you. It does. Today it does. You're acting kind of funny. I am kind of funny. A different kind of funny. Am I annoying you? No. I like this version of you. It just ain't you. Maybe I've changed. Finally? I don't know. Probably not. Come along with you. Hello, madam. Sir. Hello, sir. How can I help you? We'd like to get our photo taken. Oh, a photo. Yes, yes, that I can help you with. Yes. So, what do we do? I'm sorry, what did you want? Portrait taken. Oh, well, we do that. Yes, wonderful. Handsome couple, quite something, but you need a background. Background? Yes, we have Niagara Falls. Paris by night. We have Mount Vesuvius and its ruins. We have the open prairie. Take a look. Pick one. What do you think? Let's see the others. How about this one? It's dramatic, ain't it? Let's see what else they got. This is pretty. Or spooky, maybe. Let's see everything. Ai, que viagem. That's nice. It's like being back home. Was that all of them? This is a bar. Surely there's a photograph of you in a bar already. Look, this was your idea, John. It's up to you. You've seen all of them. Anything you like? Esse plano de fundo não é muito agradável. Não tem nada. Bem interessante. É, escolhi aquele que tem que fica de frente com a casa mesmo. Esses outros é bem estranho.
Acho que é esse daqui, né? Que é de frente da casa. É esse mesmo. Tadinho, logo eu que não manjo nada dessas coisas de paisagem. It's just so exotic. You stay there. I'll make a pose that you feel comfortable with. Well, this is dignified. Try to enjoy. I think I'd rather be cleaning the outhouse. Be quiet. I thought you were a cowboy. A poser. Oh, no. I'm a poser. I learned from the best. How's this? Give me a minute. I'm going to develop this for you. Wait here. Take your time. What? Nothing. Nothing at all. Tough guy. Gunslinger. Excuse me? Nothing. I didn't say anything. I just posed. Shut up. You know, you're not very nice to me. Oh, I'm nicer than you deserve. True. Here came out beautiful. Sure. Yeah. Oh, look at that face on you. Be quiet. What do I owe you? $5. There you go. Thank you. I'll see you again. Oh yes, he'll probably come in for a pose. He seemed to enjoy himself. Acho que essa ideia de tirar foto não foi uma boa ideia. What shall we do now? There is one thing I hadn't done. I've never been to see one of them moving picture shows. Nossa, bagulho chato do cara. Well, come on, let's go do that. You sure? Of course. It's the marvel of the age. I love marvels. Okay, good. Let's go. Thank you. It's real fine doing normal things. Come in. Thank you. What's playing? Something called Sketching for Sweetheart, I think. Oh, hello. 2 tickets, please, to see Sketching for Sweetheart. That'll be 50 cents, please. Okay. What's it about? I have no idea. Sobre o que é o filme, não faço ideia. Thank you again. Come on in. Mystery awaits. Ok, acabei de perder 50 centavos. Just incredible. It's like they're really there. Hey, I'm trying to watch this. John Marston. What are you doing with that arm? I thought you might be cold. John. That's women for you. Don't you dare, John Marston. What? I'm watching. Please. Shh. Looks so real. It's not. Don't be such a sourpuss. No boss. Caralho! Stop it. She's a piece of work. Really? Is it over? I think so. Come on. Caralho, que filme viajado da porra, velho. Be soon. All right. We better get home. Ok, 50 centavos por menos de um minuto de filme. Aí tá de sacanagem. Só um pouquinho, mano. The lake.
Tá, vai até a margem do lago. Why, you finally gonna drown yourself? In a manner of speaking, I guess I am. Happily so. You're acting real strange. Dá não, mano. Tem que ser no estilo. Você não vê as minas gostam do Zé Droguinha, pô. Do vagabundo. Tem que ser no estilo vagabundo mesmo. Tô ligado. Tem que ser no estilo barbudão, cabeludão, tá ligado? Parecendo que você acabou de sair de um filme do Rambo, tá ligado? Senão não dá muito certo, não. Pior que essa mina me lembra uma pessoa que eu conheço, mano. Married to you. No, I mean proper, in front of God. You serious? I got this ring. I've had it for a long time. Take it. Serious? It would make me very happy if you would. We've lived a lot of lives. Let's just live this one from now on. You and me, Jack, a family, by law. John, I didn't know it mattered to me. It didn't. But now it does. If you think this is dumb, I'm sorry. Shut up, you silly man, and kiss me. E olha lá, pelo menos alguém tá tendo um final bom no final dessa história. Até agora tá todo mundo morrendo, todo mundo desaparecendo. Mas eu tô vendo que esse jogo não termina antes de a gente matar o Mika, velho. Certeza que aquela mina doidona vai voltar ou ela vai ser sequestrada pelo Mika, nós vamos ter que atrair dela. Do jeito que ela é doida, sai correndo e atirando como se não houvesse um amanhã. Como se tivesse peito de aço. Nem é uma boa. Vou no cabeleireiro cortar o cabelo. Que o John tá parecendo meio que um mendigão com essa barba gigante. Caralho, olha esse nascer do sol, mano. Que coisa linda. Caralho, chega a doer o olho, mano. Caralho, mano. Por que tá bloqueado pra tirar print, mano? Que zoado, cara. Tira print. Mano, eu salvei um videoclipe, mas não consegui salvar o bagulho. Um print. Deixa eu tirar um print aqui pelo PC mesmo. Não tô nem aí. Só vai. Pronto.
Tá, tem outra missão lá. Cara, esse cavalo tá lá na outra fazenda, né? Né? Tá como se ele fosse meu lá, cavalo temporário. História, dá mais um savezinho maroto que provavelmente a gente vai enfrentar o Mika logo mais. E o Mika dessa vez tem que morrer, mano. O Arthur só não matou ele porque o Arthur também tava zoadaço. Já tinha tomado o tiro. E o Dutch também, querendo ou não, acabou ajudando o Maika, né? Away with you, you no good parasite. You cook. Actually, that's not a bad idea. John, come out here. Oxe, quem foi que chamou ele? Hey, John. Abigail. Sadie. Charles. I found him. I found Micah. No. I got a lead. One of his boys wanted for murdering him. Been seen drinking in Strawberry. If we can get to him, he'll lead us to Micah. But I gotta go now. You coming? No, he's not coming. That's your business. Eita. His business is here. Obrigado, Beatriz, pela presença. E brigadão aí, tá seguindo a gente na Twitch aqui. Calma aí. Que agora vai, mano. I'm begging you. No! You risk all this? For what? For Micah? All this? Well, this wouldn't exist if it weren't for Arthur, Sadie, and all the folks as fell. If I let him go, this place ain't no more real than... Agora sim, acho que não deve ser a última missão, mas deve ser uma das últimas. I'm begging you to understand. This is it. This is... Please. Please try to... I ain't got no other choice. Keep an eye on the place for me. Please. Let's go kill this son of a bitch then. Ah, porra, agora o bagulho vai ficar louco. Come on. Let's catch a strawberry before he dries out. Pior que eu vou falhar essa missão várias vezes cada Sandy metendo louco, velho. E a Sandy adora meter o louco, mano. Ih, vai começar a chover. Bom que eu salvei antes de começar essa missão. Caralho, já chegou. Eita!
Alguém andou postando besteirinha que não podia, hein? Muito provável é um link ter sido removido desse jeito. Ah, pera aí. Deixa eu colocar a 12 aqui, porque sempre muda a arma de cima aqui. Quero que você tente correr, mano. Quero que você tente correr, dar um tiro no meio da tua boca. Tô querendo que esse cara tente correr, mano. Sure, Sadie. With pleasure. Where's Micah? Micah. Vai falar ou prefere morrer espancado? I ain't seen it. Where's Micah? I don't know. I ain't seen it. We fell out. You know what? I'm bored of this. Let's hang the bastard. What? Good idea. Oh, wait, hold on. Bring him up to the gallows. I don't know nothing. Quit squirming. John, bring him here. Tô chegando, calma aí, bora enforcar esse merda. Amiguinho do Micah, vai morrer enforcado, filho. Quase deu um tiro nele. Olha o povo já. Mesmo se ela não tivesse falado, eu teria matado esse maluco, mano. Um maluco vacilão desse, mano. Um a menos pra atormentar. Putz, eu não comprei as faquinhas de arremessar, velho. Era pra ter comprado. Só se liga no comboio brabo. De onde que a gente tá? Ah, nem foi muita coisa, mano. A gente tava onde? A gente não tava em Strandburn? Tava aqui do lado, pô.
Acabei de ver. Como que eu não matei esse cara? Tá maluco? Tem parada errada aí, irmão. Eu dei um tiro na cabeça do maluco, mas eu não matei ele. É, pelo jeito não tem como matar ele. Eita, pô, tomei no meio do peito. Agora ferrou que eu vou voltar com o armamento que o jogo queira que eu volte, não com o armamento que eu tava usando. É, bem provável que essa seja a última live antes de zerar esse jogo, né? Ah, agora eu posso matar. Putz, mano, não vai dizer que o Charles morreu, mano. Hey, you're okay. You're okay? I will be. Go on. Go on now. Move fast. Mas um morto não dá, mano. Come on, John. I don't want to leave him. Hey, they know we're coming now. I will be fine. I'll follow you up. I just can't move fast. Okay. Putz, quer ver quando a gente voltar ele vai estar morto, mano? Chega de morte, cara. Já morreu gente demais, cara. Mika, Dutch, tudo fazendo merda, mano. Caralho, da onde todo mundo tiro, velho? Primeira vez na vida que acende no match logo e sai correndo na frente. Falei cedo demais, né? Cara, aqui do meu lado eu não tinha visto ele. Pior que a gente tá numa desvantagem gigante, cara. Subir na montanha.
Engraçado que a Sandy do nada recuperou o chapéu, né? Cadê, mano? Não tô vendo. E a Sandy chega anunciando, tá ligado? Não basta as balas. Caralho, de você chegar a atirar, você dá um mole desse, né, o seu merda? Caralho. Nossa, mano, só vai sobrar... Caralho, é perigoso não sobrar ninguém no final da história, velho, vivo. Perigoso até o John morrer. Essa sede é muito louca, mano. I hope not. I ain't dying. Go get him, I'll be fine. I just need to rest. Okay. Charles, stay with him. Charles, you worry about yourself. I'll be up there. Look who it is. In a minute. Ain't you got a habit of just showing up? But I got something to take care of. Mano, isso é uma missão final, cara. Não tem como não ser. Péssima hora pra carregar. É pra lutear. Tá parecendo o Deacon, mano. O Deacon que dava mil voltas em volta do bagulho pra poder lutear. Como é que eu faço a mudar o ombro aqui? Sorte que eu fiz bastante comida, velho. Na última live, senão eu tava lascado aqui. Nem fudendo que o tiro veio daquele ponto preto lá atrás. Se esse não tinha morrido no tiro, morreu na queda. Cara, eu só quero uma coisa, mano. Alguém tem que sobreviver, cara.
Sai! Sai, filha da mãe! Caralho, o cara derrubou minha arma, velho! Caralho! Eu vou limpar, né? Porque eu não quero a arma dando problema daqui a pouco. Não, pô, tava certo, era aqui. Nossa, eu também para desperdiçar bala, viu? Levanta, seu corno. Tem que parar de errar tiro desse jeito, velho. Thank you.
Agora será que é subindo ou descendo a montanha? Essa trilha sonora é muito boa, velho. O efeito do tônico me deixou meio bêbado. Caralho, buguei legal ali no cantinho agora, hein? Maika tá lá embaixo. Tá zoado o bagulho aqui, não tem uma... Mano, quer ver que ele tá no banheiro, velho? Caralho, o Micah tá bem diferenciado. Reckon I should waste my time killing you, but I felt different. So it seems. Well, maybe after all this is over, I'll go pay her a call. And the boy. Whatever you say. Caralho, ele é muito bom de mira, mano. Caralho, como é que eu vou matar ele se eu não tenho granada? Ela vai tomar um tiro e vai morrer. Porra, o Dutch tá vivo ainda. Mrs. Adler?
It's been quite a while. Atira na porra do Dutch, caralho. Ué, eu atirei, porra! Ah, mano, essas mortes bestas assim é sacanagem, velho. Peraí, eu tenho que matar os dois rápido, né? Ou será que eu tenho que matar, pular? O que você está fazendo aqui, Dutch? Same as you, I suppose. Not you now. Será que eu tenho que esperar o diálogo? Dutch and I are teaming up once more. We got money, we got dreams. Join us, John. Join us. Let her go. Now I can't do that, John. Dutch. Dutch, come on now. You shot at me, son. You started. You betrayed me. I could say the same as you. I was trying to do my best. You just cared for yourself. I think differently. Join us. Join us, John. Let her go! She ain't well. I don't want to kill you, John. Arthur saved my life. More than once. Arthur's been dead a long time. This is a new century. Dutch. Dutch. We all did our best for you. Ain't our fault. Things turned out the way they did. Dutch, killing me won't solve nothing. Put down your gun, Marston. Say something, Dutch. Say something. I ain't got too much to say no more. Agora mato Dutch. Simples. You shot me pretty good. Ah, pensei que daria pra matar o Dutch. Mano, o cara tomou um tiro na boca. Como é que ele tá andando? Thank you. Mata o Dutch, mano. Mata o Dutch, velho. O Dutch fez muita merda. Ele não merece estar vivo, cara. You okay? Fine. You're crazy. I hope so. Help me up. Let's go get Charles. There's money. Lots of money. In the cabin. Blackwater. I'll go see. Hurry up. I got a wedding I want to go to. Tá, porra. Thank you.
Mano, eu não vou tancar um final desse, mano. O Dutch tinha que morrer, cara. It's over, Abigail. It's all over. I'm going to where the sun burns in the heat stays in command. Ah não, nem fudendo, o Dutch acabou vivo. Não, não. Pior final possível, cara. Ah não, mano, o Dutch vivo não, velho. Que final bosta, cara. O Dutch não podia ficar vivo. Said one more run be enough. Gonna be enough. É oficial. 69 horas de jogo pro Dutch ficar vivo. It's over, Abigail. I'm sure. Then get to work on this ranch you own, raising your boy. Yes, ma'am. Are you being sarcastic, John Marston? Me? Never. Good. Anyway, I thought you'd like this place. No, John, I don't like it. I love it. It's home. É. O jogo acabou. Modo história finalizado. Ah, mas o Dutch vivo é... Eu não tanco isso, mano. Eu não aguento o Dutch vivo, mano. Eu tinha que morrer, mano. Tio, ainda deve ter umas missões secundárias no jogo pra fazer, umas viagens pra andar, né? É, ainda tem secundária, mas a história acabou. Bom, galera, isso daí. Amanhã eu vou caçar alguma coisa pra jogar porque... Acabou o Red Dead. Acabou, mano. Então, galera, isso daí. Obrigadão a todos. Valeu, falou, um forte abraço e até a próxima.